Informação privilegiada no Qatar Amanhã. E uma em cada 5 mulheres sofre de perturbações mentais na gravidez e no atual ambiente de tensão causado pela pandemia, esse risco aumenta ainda mais. Por esse motivo, e porque esta é uma questão que nos preocupa, temos em estúdio uma grávida que nos vai passar a sua perspectiva. O seu nome é Yolanda Falópio. Bom dia, Yolanda. Bom dia, querido. Oh, Yolanda, a primeira questão que eu gostaria de lhe colocar... Você é... na televisão é mais bonito. Desculpe. Não me interprete mal, eu fazia na mesma. Cavalo dado não se olha ao dente. Mas na televisão é mais bonito. Opa, que situação caricata. Normalmente dizem-me o contrário, mas, por acaso. O que é que tem de tão caricato? Opa, porque ele é o oposto do José Fidalgo, que na televisão é asqueroso, mas depois ao vivo é um deus, não percebo. É um deus absoluto. Fiquei chocada. Mas também a beleza da vida está um bocado nestes contrastes. Bom, não é? Yolanda, eu sei por experiência própria que ser mãe é um momento muito importante na vida de uma mulher, não é? Mas nunca estive grávida durante uma pandemia. Na sua perspectiva, de que forma é que a pandemia afeta a gravidez? Sente mais ansiedade? Olha, opa, é assim, eu regra geral até sou uma pessoa tranquila, estás a ver, super positiva, super em paz comigo mesmo. Aprendi a aceitar-me, aceitar que é na boa ser simplesmente eu, estás a ver? Ah. Só que às vezes acho que não vou conseguir, que isto vai me Pronto, não se preocupe. Oh, Yolanda, vai correr tudo bem. Vai correr tudo bem, mas depois estás a falar com quem? Hein? Vai correr tudo bem porque estás-me a consolar, é? Achas que eu preciso de consolo? Porquê que eu deveria precisar de consolo? Sou frágil, é isso? Estás a ensinar que eu sou frágil? Yolanda, não era essa a minha intenção. Calma. Tenho a certeza que é uma mulher cheia de força. É o que eu estou a sentir até. Sou? Porquê? Porquê que eu tenho de ser uma mulher cheia de força? Também não posso ter fragilidade. Eu posso ter fragilidades como toda a gente, sabes? Eu sei que toda a gente espera tanto de mim. Bem, caros ouvintes, não está fácil conduzir esta entrevista. Parece que a Yolanda está mesmo com as emoções à flor da pele. Flor da pele? A minha canção preferida da Gal Costa com o Zé Cabaleiro, opa, como é que adivinhaste? Opa, adoro, opa, deixa-me super para cima essa ainda música. Bem, grande, bem. Opa, grande coincidência de teres falado nisso, ouve lá. Eu acho que a vida, no fundo, é feita destes pequenos, super bons momentos e temos que nos agarrar. Agarra-se a eles, Yolanda. Eu procuro focar-me nas coisas boas. Eu para mim, é regra de ouro nunca deixar que as pequenas coisas me afetem, estás a ver? Ei, está a chover. Ai, eu deixei a roupa estendida, vai ficar toda a minha agora! E agora a roupa do Pedro vai se afogar! Coitadinho! Yolanda, acalme-se, não é caso para tanto! Caso para tanto? A roupa dele está a se afogar, ainda por cima ficou em casa sozinho, ou vá abandonada enquanto ele está o dia todo fora a trabalhar. Ele deixa assim a roupa sem condições nenhumas, ele é tipo o João Moura das roupas, estás a ver? Yolanda, calma, Yolanda, também. São só uns casacos de inverno, até são impermeáveis e tudo, não se vão estragar. E aquilo vai ficar tudo bem, Yolanda, vai ficar tudo bem. Ok, mas são impermeáveis. Impermeáveis são top, eu adoro impermeáveis. Eu tenho uma perdição por impermeáveis. O look saco do lixo é top. Pessoal, desculpem lá estar a interromper, mas eu não quero ser chato, mas eu acho que nós não temos mais tempo para esta entrevista. Pois não, agora é que disseste bem. Bom, e a Yolanda praticamente não nos falou dos efeitos que a pandemia lhe trouxe na gravidez. Gravidez? Qual a gravidez? A sua, Yolanda, a sua gravidez. A minha? Sim. Mas eu não estou grávida. Quem é que disse que eu estava grávida? Eu não estou grávida. Então não está grávida. Quer dizer que a Yolanda é sempre assim? Assim como, vai? Qual é que é o mal de ser como eu sou? Eu já aceitei há muito tempo que era boa ser simplesmente eu, estás a ver? Porquê que as pessoas esperam tanto de mim? Informação privilegiada no Qatar Amanhã. Está terrível. Não sei onde é que ele foi buscar esta inspiração de mulher grávida. Não sei se há alguma lá em casa. Não tenho, mas ouço histórias. Pois. Queres ver que há uma surpresa? Não. Eu estou a sofrer por antecipação, que é quando for, já sei. Estamos à espera. Só grandes músicas. RFM.